Olá, seja bem-vindo ao Brasil em Pauta. Milhares de brasileiros em todo o país dependem de transferência de renda para garantir comida na mesa. Brasileiros que também querem ter mais acesso à cultura, lazer e esporte. Desde o início do ano, o Ministério da Cidadania tem a responsabilidade de reunir as áreas de assistência social, cultura e esporte numa mesma pasta, áreas que se complementam. E para saber mais como as ações dessa união têm maior impacto na sua vida, eu recebo hoje aqui no Brasil em Pauta o ministro da Cidadania, Osmar Terra. Seja bem-vindo, ministro, aqui ao nosso Brasil em Pauta. Muito obrigado pela presença. Bem, ministro, vamos começar a falar sobre o anúncio da parcela do 13º do Bolsa Família. Esse anúncio ocorreu agora recentemente e faz parte das metas dos 100 primeiros dias do governo do presidente Jair Bolsonaro. O que eu pergunto para o senhor é como esse recurso vai impactar a vida dos brasileiros, o poder de compra desses beneficiários? Olha, o Bolsa Família passou um período difícil, que foi o ano de 2014 e 2015, onde ele não teve reajuste nenhum e a inflação explodiu, passou dos 10% ao ano. Então, caiu muito o poder aquisitivo. Com reajustes dados posteriormente e dados aí agora com esses 8,3%, que equivale ao 13ª parcela, o Bolsa Família vai chegar a ter o seu maior poder aquisitivo na história, porque a inflação está baixa. Né? Nos últimos dois anos, no terceiro agora, vai ficar baixa. Então, ela vai realmente aumentar muito, está sendo aumentado o poder aquisitivo dessas famílias. E vai irrigar com 2 bilhões e 500 milhões de reais a economia dos estados, dos municípios pequenos, né? dos bairros mais pobres. Né? Então, é uma conquista importante e veio para ficar. Né? Nós vamos ter agora a 13ª parcela todos os anos. Que vai ser pago sempre junto com o benefício de dezembro. Junto com o benefício de dezembro. Ministro, uma das ideias do Brasil em Pauta é trazer perguntas das pessoas nas ruas para os governantes, para as autoridades, uma forma de aproximar a sociedade do governo. Então, nós trouxemos algumas perguntas, uma delas vamos ouvir agora, do autônomo Ronald Jantke, que é justamente sobre o Bolsa Família. Vamos acompanhar aqui na nossa tela. Eu gostaria de saber como poderia coibir as fraudes do Bolsa Família. O Ronald Jantke, que ele é autônomo lá de São Paulo. O Bolsa Família ele tem critérios, né? A renda familiar per capita deve ser abaixo de R$170. Portanto, são famílias muito pobres que estão na beira da pobreza extrema. O que é a pobreza extrema? É a falta de condições de renda para que a pessoa reponha as calorias que consumiu, né? Então, a cada dia. Né? Então, ela é uma situação grave e o Bolsa Família vem para segurar essa. Né? Ele mantém as famílias, pelo menos, com poder aquisitivo, complementa a renda, ele não é um programa com uma renda fixa, ele complementa. E o que nós detectamos é que tinha muita gente recebendo sem precisar. Né? E o programa tinha dificuldade de cruzar os dados. Então, dois anos atrás, se criou um mecanismo de cruzar essas informações, aumentou a base de dados desse cruzamento. E de lá para cá saíram 7 milhões e 600 mil famílias do programa, que não, ou saíram porque queriam, ou saíram porque não deveriam estar lá. E entraram 6 milhões e 700 mil famílias. Então, tinha uma fila, o programa, histórica, né? Uma fila desde que ele foi criado, tinha 1 milhão, 2 milhões de pessoas esperando para entrar no programa, às vezes esperava mais de um ano. E agora, se acabou a fila, está todo mundo que precisa do programa se cadastrar no mês seguinte já está recebendo. E se tem hoje muito menos possibilidade de uma pessoa estar no programa sem precisar dele. Vamos agora a mais uma pergunta sobre o Bolsa Família, da Marilena Ramenzoni. Ela é aposentada. Vamos ver aqui a pergunta da Marilena. Eu queria saber qual é o critério do Bolsa Família, se existe porta de saída. Essa é uma questão fundamental, né, ministro? Na verdade, o Bolsa Família foi montado sobre uma base de
de transferência de renda. Né? Ele é uma transferência de renda com algumas condicionalidades. Essa família tem criança, ela tem que estar com a carteira de vacinação em dia, ela tem que estar na escola, né, quando ela está em idade escolar. Então, isso é obrigatório para a família continuar recebendo. Mas ele é basicamente um programa de transferência de renda. E eu não acredito que um programa de transferência de renda possa, por si só, diminuir a pobreza. Pelo contrário, ele mantém as pessoas. Né? A tendência do Bolsa Família esses anos todos, mesmo no período que se dizia que não tinha mais pobreza no Brasil, que tinha se reduzido a pobreza no Brasil, aumentou o Bolsa Família, aumentou muito, né? As pessoas, né, na fronteira da extrema pobreza. Então, o que, que se criou? Né? O que nós estamos reforçando agora é um programa de geração de emprego e renda, uma parceria montada com o Sistema S, né, para capacitar os nossos jovens. Nós vamos focalizar nos nem, nos jovens que nem trabalham nem estudam, entre 18 e 29 anos, que estão nas famílias do Bolsa Família, e vamos oferecer para eles, inclusive, microcrédito. Nós conseguimos R$4,7 bilhões do dinheiro que estava parado, fica parado lá no Banco Central, de depósitos compulsórios dos bancos. Né? Então, esse recurso está sendo usado agora para os jovens do Bolsa Família. E com a parceria do Sistema S, nós vamos desde o SEBRAE, passando pelo SENAI, pelo SESI, pelo SESC, pelo SENAC, ajudar esses jovens a encontrar uma profissão. E estamos combinando com as empresas uma cota de empregos, pode ser emprego simples, mas uma cota de empregos em cada empresa, Associação Brasileira de Supermercados, do Comércio Varejista. Nós estamos negociando com ele que em cada município as empresas ofereçam 10% pelo menos dos seus novos empregos para os jovens do Bolsa Família. Ainda na área da assistência social, vamos passar agora para um outro programa, o Criança Feliz, que é esse programa de desenvolvimento adequado das crianças na primeira infância. Ele foi considerado um modelo no mundo? Como é que é essa questão, ministro? O programa do Criança Feliz é um programa que leva, que proporciona às famílias mais pobres um acompanhamento voltado, focalizado no desenvolvimento das crianças pequenas dessa família. Né? A ciência mostrou que nos últimos 30 anos, nesses últimos 30 anos, ela mostrou que os primeiros meses de vida, os primeiros anos de vida, são decisivos na formação das competências humanas, da inteligência. Tudo isso se organiza muito cedo, né? A parte socioemocional, a parte a capacidade de aprender, né? Então, ela precisa, as famílias precisam proporcionar a essas crianças um ambiente rico em estímulos, né? E que a cada etapa da vida permitam que essa criança tenha um estímulo mais adequado. O que, que nós fizemos? Há uma diferença enorme de uma família de classe média, por exemplo, de uma família do Bolsa Família. Não no amor que a mãe tem pelos filhos, nem pela maneira que as crianças nascem. Elas nascem com o mesmo potencial. Uma criança da família mais pobre, da família mais rica, elas nascem com o mesmo potencial. O problema é que a partir do nascimento elas vão estar imersas num ambiente mais rico de estímulos. Uma mãe de uma família de classe média, ela tem provavelmente tem um nível universitário, tem um ensino médio completo, ela lê, ela tem um vocabulário mais rico, ela fala com a criança mais palavras, lê contos para a criança, tem livros em casa. E a criança filha da família mais pobre, não. Só 8% das famílias do Bolsa Família tem algum tipo de literatura em casa, né? Ou livro, ou revista em quadrinhos, né? Então, a mãe também tem uma escolaridade menor, um vocabulário mais limitado. Então, essa criança vai ficar imersa num ambiente com menos palavras, né? Vai ouvir, vai formar memória de menos palavras. Aos 4 anos de idade, essa criança da família de classe média tem 10 vezes o vocabulário de uma criança da família mais pobre. Isso é um abismo. Ao entrar na escola, a professora vai entender muito melhor o que essa criança da classe média fala, a criança vai entender melhor o que a professora fala e a outra da família mais pobre vai ter muito mais dificuldades. Né? Isso vai, e ao longo da vida esse abismo vai se ampliando. Né? Então é muito importante ter um acompanhamento adequado. Né? Nós temos um programa genético para organizar nossas competências todas muito cedo. Né?
A visão se organiza nos primeiros 6 meses. Se uma criança nascer com catarata congênita e não operar em 6 meses, ela vai ficar, pode operar com 7, 8 meses, está cega para sempre. Né? A visão, a audição também se organiza muito cedo. A parte socioemocional se organiza nos primeiros 18 meses. Né? Então, tudo isso é um processo que tem que ser entendido, agora a ciência está entendendo melhor. E vai um visitador toda semana na casa de uma família do Bolsa Família, fica lá 50 minutos, uma hora com a mãe, orientando a mãe, observando a criança, toda semana, né? Vai fazendo esse acompanhamento da criança. Leva livros, nós temos uma parceria com o Itaú Social de 10 milhões de livros para distribuir, de contos infantis para distribuir para as famílias do Bolsa Família. Nós temos um universo de 3 milhões e meio de crianças nas famílias do Bolsa Família, nessa faixa etária de 0 a 3 anos, que é o período mais crítico, né? E nós estamos procurando chegar e acompanhar todas essas crianças em casa toda semana. Então, nós já estamos com 600 mil crianças acompanhadas em casa toda semana. Por isso que o nosso programa se tornou um case mundial, porque é a maior escala de acompanhamento de crianças pequenas em casa que existe no mundo. Né? E vamos chegar a 1 milhão ainda esse ano, né? E chegar aos 3 milhões até o final do governo. Agora, ministro, a gente está falando de crianças, né? E também tem essa questão das crianças de rua. Nós temos uma pergunta também aqui do Albuquerque de Oliveira, ele é psicanalista, justamente se existe algum programa específico do Ministério da Cidadania em relação a essa questão. Vamos ouvir a pergunta do Albuquerque de Oliveira. Meu nome é Albuquerque, eu sou psicanalista e eu gostaria de saber do ministro o que tem feito em relação às crianças de rua, porque existe um programa para as crianças, né? Mas e as crianças de rua, elas têm acesso a esse programa? Nós temos um sistema único de assistência social que é financiado basicamente pelo Ministério da Cidadania e que manda recursos para os municípios, para a área de assistência social, acompanhar esse processo, acompanhar as pessoas mais frágeis, as crianças com necessidades especiais, com deficiência. Estamos acompanhando as crianças com Zika vírus, foram vítimas do Zika vírus, com microcefalia. São casos muito graves, né, de deficiência, e mães pobres, a maioria mães pobres. São 3 mil crianças e tem em cada município tem um programa de acompanhamento e há recursos repassados para acompanhar, para fazer com que essas crianças não saiam da rua, fiquem na escola. São programas de contraturno de escola também, para que ela não saia, ela não fique no horário que ela não está estudando, que ela fique na rua. Então, são estimulados programas desse tipo em todos os municípios. Em abril, o governo divulgou uma lista com mais de 3 mil novos contemplados pelo Bolsa Atleta. Além dessa questão da inclusão social, que o esporte tem muito bem, isso demonstra que o governo está preocupado em preparar esses atletas para competições, como já foi feito antes e que virão no futuro? O governo tem um programa, que é o Bolsa Atleta, né, que é um programa para estimular as pessoas, para manter as pessoas treinando, melhorando o seu rendimento e tal. Quando ele ganha uma competição, seja municipal, estadual, nacional, internacional, até o pódio olímpico, há uma graduação que estimula que esse atleta receba um recurso por mês para continuar treinando, para continuar se dedicando ao esporte. E há vai de R$ 400, mais ou menos, até R$ 15 mil, né? Um atleta de pódio olímpico pode receber R$ 15 mil por mês. De alto rendimento. Então, se dedica ao esporte, né? Enquanto ele tem condições, que isso tem um período da vida, só que a pessoa tem condições, né? Então, esse é o objetivo. Esse programa, Bolsa Atleta foi cortado na metade, né? No orçamento do ano passado para esse ano, né, na programação, e nós o recompusemos. Foi, inclusive, uma das metas que nós atingimos nos 100 dias do presidente Bolsonaro, foi recompor, né, nós estamos aí com perto de 6.800 atletas, mais ou menos, que já estão, estava em 3 mil, que tinha sido cortado pela metade, voltamos a ter 6.700 e poucos atletas.
Nós também estamos pensando em programas para complementar isso. Estamos negociando com as universidades privadas e vamos também levar essa discussão para as escolas privadas, de uma bolsa para os alunos, para os atletas, os alunos que têm bom rendimento esportivo, que eles possam não pagar a escola, não precisar pagar a faculdade, não precisar pagar a escola, não precisar do FIES, né, dos financiamentos. Então, enfim, que ele possa fazer realmente ter uma vantagem em ser um bom atleta e, ao mesmo tempo, a própria universidade ou a escola privada poder fazer propaganda disso, né? Enfim, tem uma cota aí, a gente está negociando, talvez 0,5% das vagas, uma coisa assim. Mas se for 0,5% das vagas, vão ser mais de 10 mil novas atletas apoiados por essa modalidade de estímulo, né? Mas me preocupa mais a outra coisa, quer dizer, os clubes estão preparando seus atletas, né? Mas é muito importante também o que acontece dentro das Forças Armadas. Nós temos hoje um programa de alto rendimento nas Forças Armadas, onde o atleta entra nas Forças Armadas, ele já ganha uma patente se ele não tem curso superior de sargento, se ele tem curso superior ele ganha uma patente de tenente e fica ganhando o salário de sargento e tenente exclusivamente para treinar em centros que trabalham com alto rendimento das Forças Armadas. Então ele fica ali totalmente dedicado àquilo, isso é uma vantagem, porque nós precisamos ter que o alto rendimento se amplie rapidamente, porque as Olimpíadas estão aí, né? As Olimpíadas vão ser daqui a um ano. E o nosso objetivo é aumentar o número de medalhas, né? Então é um desafio e tanto aí que a gente tem pela frente. Agora também em relação ao Bolsa Atleta, o Ministério da Cidadania, ele prepara um projeto de lei que vai ser enviado ao Congresso Nacional. Quais são as mudanças que estão nesse projeto, estão sendo pensadas nesse projeto? Em relação ao Bolsa Atleta? Isso. O que nós estamos fazendo é municipalizar a prática do esporte, estimular no município, na base. Nós estamos fazendo um pacote que tem um nome genérico de Município Mais Cidadão, né? Que é onde vai se procurar fazer com que os jovens do Bolsa Família tenham uma proporção maior de jovens sendo capacitados ou dentro de programas de microcrédito, que tenha-se um número maior de crianças, de proporção de crianças em idade do Criança Feliz de fazer parte do programa também sendo atendidas. E aí nós vamos fazer dentro de regiões, de macro-regiões, Olimpíadas entre os municípios, né? E os meninos melhor classificados nessas Olimpíadas, lá na base, em todas as regiões do Brasil, nós estamos negociando com a Caixa Econômica Federal, já iniciamos uma conversa, pode ser também com o apoio de outra estatal, de ampliar o número de Bolsa Atleta para esses meninos, para o esporte de base. Aí vão concentrar direto no esporte de base, né? Isso também envolve grandes centros urbanos? A gente tem uma pergunta em relação a isso do Wendel Souza de Oliveira. Ele é estudante de administração de empresas e é ex-atleta. Vamos acompanhar aqui a pergunta dele. Olá, meu nome é Wendel, sou estudante. Gostaria de fazer uma pergunta. Como incentivar o esporte nas periferias, fora dos grandes centros urbanos? Fora dos grandes centros. É a periferia dos grandes centros. É, a periferia dos grandes centros urbanos. Então, aí é o que nós estamos falando. Nós estamos dividindo o país em regiões, em macro-regiões, mas São Paulo, por exemplo, só São Paulo pode ter 3, 4 macro-regiões. São 18 né? milhões de habitantes. É, né? A cidade 12, né? Mais o entorno. Sim, lá. É. Então, ali vão ter mais até regiões. Mais que isso. É. Supondo que a gente tenha uma macro-região de 1 milhão de habitantes, juntando muitos municípios em lugares que têm os municípios menores, e ali com poucos municípios, ou até só dentro de São Paulo a gente já consegue, são áreas dentro dessa área que vai ser praticado o esporte, estimulado, o município vai ser estimulado a fazer as competições, e se ele cumprir essas metas, tanto no Bolsa Família quanto nas atividades artísticas, vão ter festivais artísticos também, né, de música, dança, teatro e audiovisual, né, nessas. Se ele cumprir essas metas, eles vão receber prêmios em dinheiro
prêmios em obras, né, novas obras que o governo federal pode transferir para eles, troféus entregues pelo presidente da República. Enfim, os municípios vão ter um selo, município mais cidadão, né, e nós vamos financiar, de alguma forma, todos esses projetos com recursos vinculados ao Sistema S, recursos próprios nossos, né, tem vários programas que a gente vai jogar para dentro dessas macro-regiões, como os programas de contraturno de escolas, enfim, uma série de programas. O PROFESP, que é um programa nosso também com unidades militares, que a gente tira o menino da favela para ele participar de programas no contraturno da escola. Então, vai se jogar uma quantidade grande de recursos para isso, para que haja uma multiplicação e haja a prática do esporte, mesmo nas periferias. Ainda na questão do esporte, temos novidades nas chamadas estações cidadania? O que são as estações cidadania e quais são as novidades, ministro? Nós vamos procurar agora começar a juntar esses centros. Se tem aqui um CEL, nós vamos trazer as estruturas que tinham o CIE, que tinham da área de assistência social e juntar. E outros lugares que não tem nenhum nem outro, nós vamos fazer um completo, né? A ideia é fazer a estação cidadania, que vai ter áreas para os jovens, poder inclusive usar o Wi-Fi, né? Porque essa é outra grande desigualdade que nós temos, né? Os jovens de classe média têm Wi-Fi, vem uma quantidade incrível de informações por minuto, e o menino lá da periferia não tem, né, acesso ao Wi-Fi, ele tem um telefone que mal e mal consegue falar, né? Então, oferecer áreas de lazer, áreas vinculadas a atividades teatrais, cinema, né? Hoje com a digitalização dá para fazer pequenas salas de cinema e está em sintonia com o que está sendo lançado de filmes, né, no mercado. Então, é uma série de centros de convivência de idosos, então todos esses centros a gente conjugá-los numa área só, que a gente vai chamar de estação cidadania. O que acaba traduzindo um pouco a essência do Ministério. Exatamente. É a corporificação dessa unidade e uma ajudando a outra. Né? Então, nós falamos sobre assistência social, falamos sobre esporte, agora vamos falar sobre cultura, as três áreas do Ministério. Na semana passada, o senhor anunciou mudanças na Lei de Incentivo à Cultura. Essas mudanças, elas têm um objetivo? Elas têm um objetivo. Na verdade, as pessoas algumas pessoas estão se queixando que vai acabar o musical no Brasil, isso e aquilo, porque nós mudamos as regras. Nós não mudamos o valor, né? O valor global é o mesmo, né? As leis de incentivo à cultura, ela, no mecenato, na parte do mecenato, que é a doação de empresas, ela chega a 1 bilhão e 300, pode chegar a 1 bilhão e 400, né, por ano. Quer dizer, a empresa, em vez de pagar 4% do imposto todo dela, em vez dela pagar 4% todo o imposto, né, incluindo esses 4% para a receita, ela puxa 4% para usar e coloca em atividades culturais, né? E também há a possibilidade da pessoa física doar 6% da sua renda, né, do seu imposto de renda. Então, ele não paga o imposto de renda. Ele abate no imposto de renda, é uma isenção fiscal. Sem alterar o valor global, modificar os critérios. A gente baixou de 60 milhões, que era o teto para atividades artísticas, para uma apresentação, uma turnê, se baixou para 1 milhão de reais, de 60 para 1. O presidente Bolsonaro foi discutido com ele, ele entendeu que isso era um limite adequado, razoável, né? Então, um artista que ganharia, por exemplo, 5, 6 milhões, ele vai ganhar 1 milhão. E eu posso te dizer que mais de 90% das atividades que eram financiadas pela lei, que são financiadas pela Lei de Incentivo à Cultura, não ultrapassam 1 milhão. Mais de 90%. Né? Então, eram poucos ganhando mais, entendeu? E muitos sem. E outra coisa, nós colocamos um estímulo para para ter maior atividade, maior incentivo no Nordeste, no Norte, no Centro-Oeste, no Sul, em Minas e Espírito Santo. Diversificar. Para que não fique essa concentração excessiva em Rio e São Paulo. Nós não queremos acabar com a atividade cultural no Rio e São Paulo, pelo contrário.
O Rio é a capital cultural do Brasil, São Paulo, pela pujança, tem uma atividade econômica. E tem uma atividade cultural muito grande, intensa. Mas nós queremos o que é incentivado pelo governo, porque esse dinheiro é dinheiro público, né, na verdade. A empresa deixa de pagar para colocar lá. Se ela não colocasse, ela ia ter que pagar. O governo ia receber esse dinheiro. Há uma renúncia fiscal do governo. Então, o que a gente quer é que isso seja disseminado, democratizado, mas a literatura do cordel não tem incentivo nenhum da lei Rouanet. O SIC de Solete recebeu 9 milhões, 10 milhões de reais para se apresentar no Brasil. Não tem sentido isso. Né? Nós queremos que a arte popular tenha, lá no Nordeste, que haja um aumento da atividade e do incentivo. O Nordeste tem 26% da população brasileira e 4% só dos recursos da lei de incentivo à cultura. Né? Enquanto o eixo Rio-São Paulo tem 80%. Nós temos que descentralizar um pouco isso. Né? E outra coisa, facilitar com que a população mais pobre tenha acesso à cultura. Já que é dinheiro público, nós estamos falando de dinheiro público, hoje, numa peça de teatro, por exemplo, que é financiada pela Lei de Incentivo à Cultura, só 10% dos ingressos são gratuitos. Nós queremos, então, que a população que está no Cadastro Único, que está no Bolsa Família, ela tem acesso não a 10%, mas a 20% dos ingressos. Né? E se toda a atividade for financiada pela lei de incentivo, 100% financiada, passa para 40%, né, o ingresso gratuito. Para fazer aquilo, já que a população financiou tudo aquilo, nós estamos falando do dinheiro do contribuinte, que ela possa ter um desfrute maior em relação àquilo. Então, é uma atividade para descentralizar, democratizar, aumentar o acesso da população e aumentar os recursos para a arte popular no Brasil. Ministro, muito obrigado pela sua presença aqui no Brasil em Pauta, pelas informações, pelos esclarecimentos. Eu que agradeço. Muito obrigado e estamos sempre à disposição. Obrigado, ministro. Eu conversei com o ministro da Cidadania, Osmar Terra, e o Brasil em Pauta continua aqui na Nova TV Brasil. Obrigado pela companhia e até a próxima semana. We'll be right back.